Bom dia, meu povo, minha pova. Povo Orel. Hoje aqui eu tô em um vídeo um pouco juti-juti, talvez, mas eu sou fã da juti-juti, eu não sei vocês. Que é um pensamento muito rápido, o Thiago não tá entendendo nada, ele não sabe nem o que eu vou dizer, sei, né? Que é esse, não. Seja lá o que Deus quiser, não é mesmo? Que é, não seja o gatilho de alguém. Por quê? O que que aconteceu hoje, que na verdade pra vocês vai ser, sei lá, mês que vem. Postei na fanpage que eu não entendo essas pessoas que ficam com essas brincadeirinhas ridículas. Desculpa, eu sei que tem gente que fez isso comigo e me ama, Andrei, também te amo, mas a brincadeira não foi bacana, a gente já conversou sobre isso. Essas brincadeirinhas meio paiosas, assim, de falar do cabelo do outro, falar do nariz do outro, falar do sei o quê. Aí começou com, sei lá, por exemplo, o Andrei falou que meu nariz era de batatinha. Mas por que você não tem nariz de batata? Ah, garoto, pegou o ponto. A sorte do Andrei é que, inclusive, o meu nariz, por sorte, é uma das partes que eu mais gosto do meu corpo. Mas aí eu pensei, e se não fosse? Porque aí eu me lembrei de uma outra leitora, que eu não vou contar. Mas uma leitora me atingiu terrivelmente. Então, assim, voltando um pouco pra trás, quando a gente se expõe, até mesmo pra chamar nossa atenção, ou por amizade, ou por se sentir íntimo, as pessoas vão zoando e vão colocando muitos defeitos na gente. E as pessoas acham que quem é youtuber, assim, não liga. Então, assim, no caso do Andrei, que eu tô falando Andrei, mas o nome dele não é Andrei. O nome dele é uma coisa que parece com isso, porque eu tenho medo de pronunciar que eu pronunciei errado. No caso dele, eu tenho certeza absoluta que ele gosta de mim, ele não falou por mal, ele falou pra brincar mesmo. Mas aí eu tava falando com ele, eu falei, sim, mas e se você pegar o gatilho de alguém? Aí ele é muito legal, ele falou, Tia Lu, você tá certa e eu não vou mais fazer isso, porque eu poderia pegar. Porque o que que acontece? Às vezes o leitor fala, ah, que tua boca é feia, mas tu acha tua boca bonita, então foda-se. Ou então, ah, você é gordinha, você nem se acha gordo, você tá muito magra, você nem acha que tá, então você discorda. Só que é uma coisa meio perigosa você brincar com isso, porque chega uma hora que pode ser que você pegue uma coisa que você fica muito triste. Teve uma vez que uma leitora falou que eu prefiro a morte, não vou contar o que ela disse. Uma coisa que eu fiquei muito mal, porque eu concordo com ela. Então ela foi falar, essa falou pra me ofender, não foi de amizade não. Ela falou e eu fiquei com aquilo na cabeça. Ou então acontece como meu pai tem complexo com a orelha dele, porque a orelha dele é grande. Só que a orelha do meu pai não é feia, só é grande. Só que um dia, eu imagino, meu pai não fala muito sobre isso, mas eu imagino que pelo contexto que ele fala, que alguém brincou com a orelha dele e virou um complexo, entendeu? Então ele nunca mais esqueceu. Nunca mais esqueceu. Então às vezes acontece de você não ter um complexo, a pessoa faz aquilo virar um complexo que a pessoa brincou com aquilo. Então, o que que acontece? Gente, por que que as pessoas, pra serem íntimas, elas querem zoar as outras ao invés de elogiar? Aí o Andrei foi um ótimo exemplo também, de novo, que ele falou assim, Lu, mas eu acho que o seu nariz bonitinho. Eu falei, mas se você acha meu nariz bonitinho, por que que você falou que ele não falou que ele é bonitinho? Não era tão melhor um elogio do que você falar que a parada é feia? Tipo, não feia, que é um nariz de batata? Mas coisa assim. Na multidão não chama tanta atenção quanto alguém zoar, né? Como assim? Igual os haters faz, né? Na multidão tem um monte de gente falando linda, linda, maravilhosa. Daí o outro vai lá e fala assim, ah, cara de pudim. Daí ele já chama mais atenção. Exatamente. Aí chega no outro tema. Teve um inscrito lá do Instagram, né? Um seguidor. Que ele falou bem assim, ai, você é muito linda, mas eu não gosto do seu cabelo. Também não me atingiu, porque eu amo meu cabelo. Aí eu falei pra ele, eu entrei na zoeira, poxa, mas eu acho meu cabelo tão bonito. Aí sabe o que ele me respondeu? Ele falou, não, mas eu também acho. Eu falei isso porque eu precisava colocar um defeito em você pra dizer que você não é perfeita. E aí eu pensei, o cara, tipo, ó, primeiro, óbvio que eu não sou perfeita, preciso avisar. E segundo, que ele não é o primeiro inscrito que já fez isso, ou seguidor. Que eles falam assim, tipo, ou um outro vai lá e te xinga, e você responde, ele, ai, eu pensei que você não fosse me notar. Você me notou, eu só queria que você me notasse. Só que, gente, não brinca com isso, sabe? Pelo menos eu leio todos os comentários de elogios ou críticas. Ah, Tia Lu, então você não aceita crítica de ninguém? Gente, quando é uma crítica construtiva, sim. Mas, tipo, cara, o que, que adianta você falar, ai, teu cabelo é feio, Thiago? Tipo, o que vai mudar na vida da pessoa? Ainda mais quando você fala complexo, só pra ofender. Eu vou ficar doidinho. Sabe, você vai fazer uma pessoa se sentir muito mal. E se você, que tá assistindo esse vídeo, tem essa intenção de fazer a pessoa se sentir muito mal, cara, provavelmente a sua vida é uma bosta e é por isso que a sua vida não dá certo. Pra dizer bem a real, entendeu? Porque às vezes a nossa vida é uma merda e a gente quer que a vida da outra pessoa seja. Só que a nossa vida fica pior ainda, a gente não entende o porquê. E aí a gente quer zoar mais ainda os outros porque a gente acha que essas pessoas são felizes. Porque tem leitor que acha, por exemplo, que a minha vida é perfeita. Então ele acha que se ele me zoar um pouco, eu fico como ele. Só que eu já sou como ele. Então às vezes eu fico triste por uma coisa desnecessária. E mesmo que eu não fosse como ele, se eu fosse, ai, melhor, ui, Jesus Cristo, Luísa
costa agora. Mesmo assim, né? O que, é que a pessoa ganha com isso? Tipo, bunda, entendeu? Nada. Então, resumindo, eu sei que tem gente que faz por brincadeira, tem gente que não faz por mal, tem gente que faz por intimidade, mas não brinque com isso. Igual uma leitora falou lá, ai, todo mundo zoou meu pé e eu morro de rir. Eu falei, sorte que você morre de rir. Mas eu não zoaria o teu pé, porque eu não sei se é o seu gatilho. Então, se for o seu gatilho, eu não quero ser responsável por isso. Uhum. Então, eu prefiro te fazer um elogio ou calar minha boca. Volta a falar, a não ser que você faça uma crítica construtiva. Por exemplo, tia Lu, seus vídeos estão uma bosta. Ou como a Mariana Cobra uma vez falou que um vídeo meu tava muito ruim. Ela deu uma crítica construtiva e eu olhei e falei, cara, eu podia ter melhorado. Isso é construtivo. Agora, você falar uma coisa... tipo... ai, Thiago, teu nariz parece uma coxinha. Teu olho parece uma paçoca. É, mas ela não falou só teu vídeo tá ruim. Ela falou por que ela achou ruim. Exatamente, já virou uma crítica construtiva. Então é isso aí, gente. É um vídeo talvez um pouco mais sério. É um vídeo que eu gostaria que fosse compartilhado. Todos os meus vídeos eu gostaria, né? Mas esse daí é uma coisa aí que realmente, assim, eu acho que não é legal você ser aquele seriado, né? Você ser o porquê de alguém nesse caso aí, né? Então é isso aí. Então beijo, beijo, beijo. Toda segunda e quinta-feira no canal. Andrei Andres... sabe que eu adoro você, eu sei que você não fez por mal, mas com certeza esse tema aí vai ajudar muita gente. Graças a isso que ele fez uma coisa boa. Foi. Então isso aí, que na verdade não foi ele, foi o um negócio despertou da... despertou o gatilho do tema. É, despertou o gatilho do tema, então pode ser bom também, mas como a gente não sabe se vai ser bom ou ruim, melhor não arriscar. Então, tchau!